Deixa eu acender. Joga. Aí. Dois. Vai pegar. Aí, vai, roda. Aê! Ela tá jogando nas minhas pernas não, Nicole. Aê, vai. Uhul! Ela jogou, foi nas minhas pernas. Vai pegar. Vai pegar, Ni. Bota de novo, tá vendo? De novo. Vai, cuidado. O O olho. Aê. Ela tem medo de não faz tudo. Eita! Vai. Encosta na brasa. É o olho dela, Bruno, na fumaça. Aê! É. Não pode encostar muito perto de tu, não, viu? Dói não, não? Pera, tem que esperar pegar. De novo. Quando for rodar, estica o braço, viu? Aê! Isso, meu amor. Pode rodar com força. É só com o braço esticado. Sim, assim, assim. Aí, tá vendo? Tá vendo? Coisa tu quer mais? Espera pegar. Aí. Vai pegar, roda. Uhul! Mais ligeira. Dura pouquinho. Vá, pode ir. Essa daí não coisa mais não, meu amor. Tem que ser outra. Essa aí já acabou. Fica foi assim. Sai daquela lá. Que ela soltou agora. Só tem dela. Vai pegar. Vai de novo. Vai pegar, não? Uhul! Ai, essa demorou. Foi? Coisa mais não, não? Falta um ainda, tu quer? Falta. Deixa eu ver. Tem duas. Tu quer soltar?